Um dia, o Ruca e a mãe iam a caminho do infantário. E o Ruca estava a ajudar a mãe a guiar. Aquele sinal significa virar, mãe. Obrigada, Ruca. Sinal vermelho, mãe, quer dizer para. Tens toda a razão, Ruca. Verde é para andar. Os sinais não estão ligados. Devem estar avariados e aqueles trabalhadores vão arranjá-los. O que é que a polícia está a fazer? Está a indicar aos carros quando parar e quando andar, já que as luzes não funcionam. Agora eles têm de parar. E nós podemos ir. Não queres brincar com os outros, Ruca? Estou a ver o polícia a regular o trânsito. Ah, estou a ver. Pensei que as polícias só apanhavam os maus. Oh, não. Eles ajudam as pessoas de muitas outras formas. A sério? Sim. Eles asseguram-se que as pessoas conduzem com segurança para ninguém se ferir. Podem ajudar condutores perdidos a encontrarem o caminho. E se houver alguma criança perdida, eles podem ajudá-la a voltar para casa. Uau! O Ruca chegou à conclusão que gostaria de ajudar as pessoas, como os polícias. Nós vamos encontrá-los. Aqui! Adoro o meu trabalho! Agente Ruca, precisamos de si no cruzamento da avenida principal. Vou a caminho. Ruca queria ajudar as pessoas, mas queria, sobretudo, controlar o trânsito. E sabia exatamente do que precisava. Perfeito. Estavam a brincar antes de tu apareceres. Só podes ajudar as pessoas se elas quiserem ajuda. E esse apito é muito barulhento. Tens de ter muito cuidado para não apitares no ouvido de alguém, senão podes magoá-lo. Está bem. Por que é que estou a perseguir o Luís? Ele é o mau! Acabou de roubar o banco! O mau? Pois eu sou o polícia! Apanhei-te! Oh, não! Agora ele vai levar-te para a prisão! Sim! Vamos lá, ladrão de bancos! Quanto tempo é que tenho de ficar aqui? 100 anos! Meninos!
Está bem. Podes sair se me prometeres que não voltas a fazer. Prometo. Nessa tarde, o Ruka ajudou a limpar tudo depois do lanche. Já que está um dia tão bonito, por que não lemos a história lá fora? Que sim, boa ideia! Os trabalhadores tinham acabado de arranjar os semáforos. O Ruka pôs-se a procurar o polícia. O polícia parecia estar com muito calor. O Ruka pensou que ele podia estar com sede. Ruka! Menina Martins, posso oferecer um sumo à polícia? Mas que boa ideia, Ruka! Vai lá! Olá, gostaria de beber um sumo? Olá! Sim, por favor. Está mesmo muito calor. Obrigado. Por que passou uma multa àquele carro? Porque não devia estar estacionado aqui. Está a tapar a boca de incêndio. E se houvesse um fogo, os bombeiros não conseguiriam ligar as mangueiras. Isso é outra forma de ajudar as pessoas. Onde está o seu carro de polícia? Não tenho um. Eu tenho isto. Uma bicicleta? Anda de bicicleta como eu? Isso mesmo. Obrigado pelo sumo. Eu chamo-me Ruka. Bem, muito obrigado, Ruka. Foi um prazer conhecer-te. Agora acho que é melhor ir juntar-te aos teus amigos. Parece que estás a perder a história. Ups, tenho de ir. Adeus! O Ruka ficou feliz por ter feito um novo amigo. E estava ansioso por chegar a casa e contar à mãe e ao pai que tinha ajudado um polícia. Ajudar. Há pessoas que nos ajudam todos os dias, Ruka. Médicos, polícias, bombeiros e professores. Mas sabes que mais? Também nos podemos ajudar uns aos outros. Se encontrares alguém que está numa aflição, faz o melhor que souberes e dá-lhe uma mão. Então anda a ajudar, podes sempre ajudar. Anda a ajudar, podes sempre ajudar. Ajuda um vizinho, ajuda um amigo. Se eu te ajudar, se eu te ajudar, ficamos os dois a ganhar. Então anda a ajudar, podes sempre ajudar. Anda a ajudar, anda a ajudar, podes sempre ajudar. Ruka, vou mudar estas caixas, ajudas-me? Claro, vou, eu ajudo-te. O amigo do avô. O Ruka estava à espera que o avô chegasse. Eles iam ao parque naquele dia. Avô! O Ruka e o avô decidiram ir de autocarro até ao parque. Não tens de pagar, avô? Não. Eu tenho um passe de autocarro para andar de graça, tal como tu. O Ruka adorava andar de autocarro. Era muito grande. Estavam sempre a entrar e a sair pessoas a cada paragem. O Ruka nunca vira aquele parque antes. Não estava a ver baloiços nem escorregas. A que é que poderiam brincar num parque daqueles? Olá, miúdo. Eu chamo-me Ruka. Este é o meu amigo Jorge. Ele chama-me miúdo porque é um pouco mais velho do que eu. Conheci o teu avô há muitos, muitos anos neste mesmo parque. Ele era na altura para aí deste tamanho. Até a Rosita é maior que isso. Venham, acabei de preparar tudo. Espero que gostes de adivinhas, Ruka. Para que serve isto? Vamos jogar croque. Tu e eu podemos ser uma equipa. O Ruka não sabia jogar croque e tinha muita vergonha de perguntar. Sentia-se um pouco envergonhado perto do amigo do avô. Então, Ruka, gostas de adivinhas?
Aqui vamos nós. Qual é o animal que consegue saltar mais alto do que uma casa? Qualquer animal. As casas não saltam. Essa é uma adivinha. Que tipo de peixe persegue um rato? Um peixe-gato. Essa é boa. Queres uma maçã, Ruka? Este é o Rexy, o meu dinossauro. O Ruka já não se sentia tão envergonhado. Agora ele achava que o amigo do avô era muito parecido com os seus amigos, apenas mais velho. Depois do almoço, começaram um jogo de croquê. O avô mostrou ao Ruka o que fazer. Faz pontaria com o taco e bate na bola. O Ruka quis saber até onde lançaria a bola se desse uma tacada muito, muito forte. Devagar. Não queremos que vá até Timbuktu. Falhei! Oh, não faz mal. Podes repetir. É uma regra especial para principiantes. Muito bem, Ruka. Tu nasceste para isto. Acho que há algo de errado com a tua bola. Eu também acho. Ei, esta não é a minha bola. É uma maçã. És igual ao teu avô. Ele estava sempre a pregar-me partidas quando era miúdo. O Ruka adorou a ideia de ele e o avô serem parecidos. Mas continuava a não conseguir imaginar o avô como um menino. Mesmo assim, bati na tua bola. Sou eu a jogar. Lá vai ela, miúdo. Direitinho ao lago outra vez. Perdemos a nossa bola. Não faz mal. Podemos recuperá-la. Anda. Por que é que o Jorge disse que ela caiu no lago outra vez? Ele estava a falar da primeira vez que jogámos croquê juntos. Isto faz-me recuar uns anos. Foi aqui mesmo neste parque. Eu devia ter 10 anos e este tamanho. Bati na minha bola com muita força e ela veio direitinho a parar ao lago. Tal como a nossa bola, não é, avô? Sim. Quando tentei recuperá-la, perdi o equilíbrio e caí na água. Talvez quisesse ir nadar, mas não o soubesses. Nunca pensei nisso. Talvez quisesse. O Jorge disse que o Ruka era igual ao avô. Mas agora era o próprio Ruka a achar que o avô era igual a ele. Boa! Já podemos continuar a jogar! Pois é, Ruka. Encontramos a nossa bola! O miúdo não voltou a cair, pois não? Para ganharmos, tens de fazer passar a bola pelo último aro e bater no pino de madeira. Muito bem, Ruka. Tens a certeza que nunca jogaste croquê antes? Não. Ganhei! Foi um jogo renhido.
Até pensei que me ias ganhar, Ruka. Gosto de croque. É divertido. Em breve, eram horas de voltar para casa. O dia de São Valentim do Ruka. Numa linda manhã, a mãe preparou ao Ruka e à Rosita um pequeno almoço super especial. Aqui tem. Bom proveito. Obrigado, mãe. Olha, Rosita, corações. Pois é, Ruka. Hoje é um dia muito especial. Oh, obrigada. São lindas. Fazes anos hoje, mãe? Não, Ruka. Hoje é o dia de São Valentim. O Ruka lembrava-se do dia de São Valentim. Ele tinha ido a uma festa do dia de São Valentim no ano passado, em casa do Luís. É o dia em que as pessoas dizem o quanto gostam umas das outras. Mas tu estás sempre a dizer isso à mãe. Sim, mas por vezes também é bom demonstrá-lo. Com flores ou um cartão. Também temos uma coisa para ti e para a Rosita. Feliz dia de São Valentim. Agora todos têm o cartão do dia de São Valentim. Obrigado, mãe. Obrigado. Oh! Cola! O Ruka gostou muito dos seus autocolantes, mas queria saber quem era o menino com o arco e a flecha. Quem é ele, pai? Esse é o Cupido. A missão dele é voar e distribuir amor pelas pessoas usando o seu arco e flecha. Cupido? Rosita! Talvez seja melhor por agora guardarmos os autocolantes e acabarmos o pequeno almoço. Boa ideia. E Ruka, não te atrases para o infantário. Ouvi dizer que prepararam um dia de São Valentim muito especial. A sério? Que bom! Alguém sabe dizer-me que dia é hoje? Sim, Ruka? É dia de São Valentim! Pois é! E hoje vamos fazer cartões do dia de São Valentim para todos os colegas da turma. Sim! Poderão todos decorar cartões para depois darem um a cada colega. Quando estiverem todos prontos, pomo-los nestes sacos de papel e todos poderão levar os seus para casa. O Ruka estava a divertir-se muito a fazer os cartões de São Valentim. Ele gostaria que todos os dias fossem dias de São Valentim. O meu é para o meu melhor amigo. Olha, o meu também. Bonito desenho, Luís. De repente, o cartão de São Valentim do Ruka já não lhe parecia assim tão especial. Eu gosto muito do teu cartão. Obrigado. Ao saber que o Luís gostava do cartão, o Ruka sentiu-se logo muito melhor. Especialmente porque o cartão era para ele. Fantásticos! Quando tiverem acabado, podemos começar a distribuí-los. Já acabei. Eu também! Um para a Elisa. Agora o saco de papel do Luís. E já está. Muito bem. É a tua vez, Ruka. Precisas de ajuda? Não, obrigado, menina Martins. Eu consigo sozinho. Um coração enorme para ti, Elisa. E agora para o Luís, o meu melhor amigo.
O saco de papel do Luís era o último. E o Ruca já não tinha cartões. Não encontrava o cartão que tinha feito para o Luís em lado nenhum. Passa-se alguma coisa, Ruca? Não encontro o cartão do Luís. Acho que o perdi, menina Martins. Oh, céus! Que me dizes? A lancharmos agora? E enquanto a turma come, tu voltas a procurá-lo. Mas e se eu não o encontrar? O Luís é o meu melhor amigo. Tenho de lhe dar um cartão. Podemos sempre fazer-lhe outro. Sim! Ajuda, menina Martins. Claro que sim. Deixa-me ir pôr a turma a lanchar e juntos fazemos outro. A menina Martins tinha bolinhos especiais do dia de São Valentim para todos. Mas o Ruca estava demasiado ocupado para comer. Está mesmo lindo, Ruca. Obrigado, mas ainda quero juntar mais uma coisa. Claro, eu ajudo-te a fazer isso. L de Luís. Ele vai adorar. Vê o teu, Luís. Esse é o meu. Gostas? Sim, é do Luís. Obrigado, Ruca. Feliz São Valentim, Luís. Feliz São Valentim, Ruca. Ruca e a chegada da primavera. O inverno estava quase a acabar. A primavera estava a chegar e a neve estava a derreter. O boneco de neve do Ruca também estava a começar a derreter. O Ruca decidiu arranjá-lo. Agora está muito melhor, senhor boneco de neve. Ruca! São horas do almoço! Já vou! Eu volto depois do almoço. Depois do almoço, o Ruca estava pronto para brincar mais na neve. Mas esperava uma grande surpresa. Oh, não! O Ruca ficou triste por a neve ter derretido. Ele gostava muito de brincar nela. Oh, não! Olá, fofinho. O que aconteceu? O meu boneco de neve derreteu. A neve desapareceu quase toda. Que pena, fofinho. Mas sabes o que isso significa? Que a primavera chegou. Não gosto da primavera. Gosto do inverno. Mas há muitas coisas giras na primavera. O tempo aquece, os dias são mais longos, as flores começam a aparecer. Flores lindas. Por que não tiras o casaco, querido? Vou guardar todas as nossas roupas de inverno. Só precisaremos delas no próximo inverno. Mas o Ruca não queria guardar o casaco. Ele não queria que o inverno acabasse. Não, eu vou brincar mais na neve. Obrigada, querida. O sol era quente e agradável. Sabia bem. O que se passa, filho? O meu boneco de neve derreteu. Toda a neve está a derreter. É o que acontece quando a primavera chega. Não quero que a primavera chegue. Quero que seja inverno todo o ano. Oh, a primavera não é assim tão má. Ajudas-me a segurar o saco? Claro!
folhas estão estragadas. Sim, por isso é que estou a limpar o jardim para ficar bonito e para podermos plantar flores. Também podemos plantar um jardim com vegetais? Claro! O Ruka lembrou-se de como tinha sido divertido plantar vegetais no ano anterior. Estava ansioso por voltar a fazê-lo. Estás a pô-los no lixo? Isto não é um caixote de lixo. É para fazer fertilizante. Pomos aqui dentro folhas velhas, plantas e bocados de comida. E passado pouco tempo, transforma-se em fertilizante que podemos pôr no jardim. Para ajudar as plantas a crescer. O Ruka ficou muito admirado. Ele achava que a transformação das folhas em fertilizante era magia. Agora que já acabei, por que não vamos dar uma volta? Podíamos ir ao parque. Sim! Mas primeiro vamos buscar-te um casaco mais leve. Já não precisas do casaco de inverno. Então o Ruka vestiu o seu casaco de primavera e foi com o pai ao parque. Sentia-se bem por já não estar a usar o seu grosso casaco de inverno e as suas luvas e o seu grande cachecol. Olha! É um pinta-roxo! Pois é! Não sabia que eras um especialista em pássaros. Os pinta-roxos têm o peito vermelho. Aprendemos isso no infantário. E ele anda à procura de minhocas para comer. Minhocas? Que delícia! Pai! Gansos do Canadá! A menina Martins disse que todos os pássaros que partem no inverno regressam na primavera. Pois é. E os animais que dormem durante o inverno acordam. Como os ursos. Isso mesmo. O Ruka estava contente por os pássaros estarem a regressar e os animais a acordar. A neve na caixa de areia desapareceu. Ui! O Ruka gostava de brincar na caixa de areia. Ele começou a pensar em todas as coisas que podia fazer agora que a neve tinha desaparecido. Ui! Uau! Sim, o verão, a seguir o outono e depois inverno novamente. Eu gosto da primavera. Eu também. Quando chegaram a casa, havia outra surpresa primaveril à espera do Ruka. O Ruka lembrou-se do quanto a Rosita e a mãe gostavam de flores bonitas. Mãe, Rosita, venha depressa! Vejam, flores! Flores! Não são lindas? Chamam-se íris e são as primeiras flores da primavera. Bom trabalho, Ruka. O Ruka estava muito feliz por ter encontrado as primeiras flores da primavera. Ainda bem que a primavera chegou. Agora posso andar de bicicleta e jogar futebol e brincar na caixa de areia e andar de escorrega e nos balões e jogar beisebol e ir andar... É primavera! Montanha ou ir ao voo, também podes vir tu. É já, é já.
Uma manhã, ao pequeno almoço, o pai fez uma coisa engraçada. Pai, o que estás a fazer? Vou pregar uma partida à mãe. Bom dia a todos. Bom dia. Obrigada. Ai, não acredito. Já são 9 horas? Eu tinha a certeza que eram 8. É muito estranho. É dia das mentiras. O pai mudou as horas. São só 8 horas, não 9. Foi uma boa partida do dia das mentiras. Enganaram-me mesmo. Mãe, o que é o dia das mentiras? Todos os anos há o dia das mentiras. É um dia especial em que podemos pregar partidas engraçadas às pessoas, mas só se forem inofensivas e não magoarem os sentimentos de ninguém. Também posso pregar partidas? Em que é que tu estás a pensar? Mas só se forem inofensivas e não magoarem os sentimentos de ninguém. Bem, é melhor tratar dos bolos de primavera. O que são bolos de primavera? São grandes sementes de flores que só crescem na primavera. Por isso, dentro de um mês, teremos lindas flores no nosso jardim. Eu vou vingar-me! Podes sempre tentar. O Ruka queria pregar uma partida do Dia das Mentiras à Rosita, mas não sabia que tipo de partida a faria sorrir. Então o Ruka teve uma grande ideia. Algo que certamente faria a Rosita rir. A Rosita vai ficar tão admirada. Depressa, Riscas. Temos de nos esconder. Dia das mentiras, Rosita. Boneca mau. Pois é. Eu vesti a tua boneca. É uma partida. Ruka brinca às bonecas? Está bem. Eu brinco às bonecas contigo. O Ruka ficou triste para Rosita não se ter rido da sua partida. Ruka, é uma chamada para ti. Já vou. Está lá? Quem é, Ruka? Eu não sei. Parece um dinossauro. Dia das mentiras. Foi uma ótima partida, mãe. Agora é a tua vez de me pregares uma partida. Está bem. O Ruka queria inventar uma partida mesmo boa para pregar à mãe. Oh, mas... Dia das mentiras. Então o Ruka teve uma ideia ainda melhor para enganar a mãe. Mas que estranho. Eu sei que deixei os chinelos algures por aqui. Que tal umas cenouras? Aqui tem, já podem ir. Dia das mentiras. Olá, Ruka. O que andas a fazer? Vou pregar uma partida à mãe. Não lhe digas nada, está bem? Não digo, prometo.
Iscas, para! Oh, Ruka, encontraste os meus chinelos. Obrigada. Procurei-os por todo o lado. Boa tentativa, Ruka. Ei! As páginas deste jornal estão viradas ao contrário. Dia das mentiras! Apanhaste-me! O Ruka estava decidido a pregar uma boa partida a alguém naquele dia. Então teve uma excelente ideia. Oh, céus! Dia das mentiras! Enganei-te? Podes crer que sim. Por um momento pensei que havia um dinossauro verdadeiro no nosso frigorífico. Que tolice! Agora quero pregar uma partida ao pai. Ajudas-me, mãe? É claro que ajudo. Em que é que tu estás a pensar? Pai, pai, vem depressa! É incrível! As tuas flores já cresceram! Nem tiveste de esperar! Uau! Deviam ser bulbos mágicos! Dia das mentiras! Ei, não são flores verdadeiras. São de plástico. Ruka, enganaste-me. Sim, e também enganei o Riscas. Dia das mentiras, Riscas. O Ruka aprende a fazer sumo. O Ruka ia a caminho da casa da avó e do avô e estava ansioso por lá chegar. Olá, avó! Olá, chegamos! Olha o meu caminhão novo! Mas que bonito! Eu volto daqui a pouco para te buscar. Diverte-te! Adeus, adeusinho! Mãe. Estou a tratar do jardim. Queres ajudar-me? Acho que estas flores estão cheias de sebo. Eu posso regá-las! Obrigada! O Ruka gostava de ajudar a avó. Fazia-o sentir-se um menino crescido. O Ruka imaginou-se a conduzir um grande caminhão de água. Parece que estás com sede. Ele veio ao bebedouro dos pássaros. Por que é que ele não quis tomar banho? Acho que sei porquê. Não tem água. Posso pôr água aqui dentro? Já não há água. Podes enchê-lo ali na torneira. Estava com medo de ter estragado a torneira e não sabia o que fazer. Avó, ajuda-me!
céus! Ainda não arranjei isto. Está sempre a sair. Pronto. O Ruka estava decidido a levar o regador sozinho. E se fôssemos lá para dentro lanchar e tratar de te secar os pés? Não encontro sumo, avó. Oh, céus! Parece que acabou. E se fizéssemos o nosso próprio sumo? O Ruka ficou muito curioso. Ele nunca tinha feito sumo antes. Toranjas e limões. Perfeito. Estão frias! Também podemos usar laranjas? Com certeza! Primeiro corto a fruta em metades. Um, dois, limões. Uma, duas, laranjas. E uma, duas, toranjas. Obrigada, meu assistente. É fácil lembrar-me-nos de que cor são as laranjas, porque as laranjas são laranja. Pois é. Que bom! Adoro sumo de laranja. O sumo de toranja não é tão doce como o de laranja, pois não? Não. Agora estás a fazer limonada. E eu adoro limonada. Não sabe lá muito bem. É mesmo amargo, não é? Só o poderemos beber quando lhe pusermos o ingrediente secreto. Então ficará delicioso. Toma, por que não experimentas tu fazer o sumo? O Ruka e a avó trabalharam muito e espremeram o sumo de toda a fruta. Acabei, avó! Muito bem, Ruka. Agora são horas do ingrediente secreto final. E o que é? Vá, fecha os olhos. Adivinhas o que é? O Ruka estava com medo que fosse amargo, como o sumo de limão. É açúcar! Pois é. Os sumos amargos ficam doces juntando só um pouquinho de açúcar. Queres deitar? Agora mexe. Olá! Voltei! Surpresa! Fiz sumo com a avó. Queres? Sim, por favor. O Ruka ajudou-me muito no jardim. Regou todas as minhas flores e encheu o bebedouro. Tens estado muito ocupado. Isto está ótimo. É feito com sumo de laranja, de toranja, de limão e um ingrediente secreto: açúcar! Fechem os olhos, tenho outra surpresa. Já podem olhar. O espetáculo de fantoches do Ruka. Uma manhã no infantário, o Ruka e os amigos estavam a divertir-se a fazer trabalhos manuais. O Ruka estava a fazer um fantoche de dedo, mas não era o único com essa ideia. Olá, Ruka. Olá, Jaime. Gosto do teu fantoche. Fiz as manchas por acidente. O Jorge estava sempre a dar-me encontrões enquanto eu fazia a cara. Tem manchas, como uma vaca. Pois é, é um fantoche vaca. Tu podes ser a vaca e eu serei o agricultor. Vá lá, senhora vaca! São horas de ir dormir! Horas de ir para o curral! Também posso brincar? Estamos a brincar às quintas. Também podes ser uma vaca.
Não, eu vou ser uma galinha. Cá-cá-cá-cá-cá-cá. Quer comer alguma coisa, senhora galinha? Cá-cá-cá-cá-cá. Que fantoches fantásticos! Deviam fazer um espetáculo de fantoches para todos amanhã. Sim! E podem usar o teatro de fantoches. Uau! Vamos fazê-lo agora mesmo. Agora são horas de irem para casa. Podem fazê-lo amanhã. Vou buscar uma fantoche à Rosita. Espera, Ruca. A Rosita não se está a sentir muito bem. Olá, Rosita. Rosita? Estás doente, Rosita? Rosita doente. A Rosita está doente com gripe. Gripe? Não, não é gripe. Presta atenção. Diz-se gripe. Ela tem de ficar uns dias de cama, mas em breve ficará boa. Pronto, fofinha. A nossa Rosita está com febre. Por vezes, quando estamos doentes, ficamos quentes. A isso chama-se febre. Não podes vir ao quarto da Rosita até ela ficar boa. Senão também podes apanhar a gripe. Está bem? Está bem, mãe. O Ruca tinha pena da Rosita. Ele não queria adoecer também, por isso não foi mais ao quarto dela durante o resto do dia. Na manhã seguinte, o Ruca acordou a sentir-se estranho. Sentia-se dorido. Ruca sentia-se quente e estava a tossir. E sabia o que isso significava. Ele estava com gripe. Como a Rosita. O Ruca sabia que a mãe não o deixaria ir ao infantário se soubesse que ele estava doente. E aquele era o dia do espetáculo de fantoches. Ele não queria perder o espetáculo de fantoches. O Ruca tinha de se certificar que a mãe não sabia que ele estava com gripe. Bom dia, Ruca. Como te sentes? Bem, sinto-me bem. Parece-me que estás com febre. É melhor voltares para a cama, querido. Estás com gripe. Mas eu tenho de ir ao infantário. Vamos fazer um espetáculo de fantoches. Se fores para o infantário com gripe, vais deixar todos os teus amigos doentes. E tu não queres isso, pois não? Não. Agora vai para o teu quarto, que eu já te levo um sumo. O Ruca ficou toda a manhã na cama. Ele perguntava-se o que os seus amigos estariam a fazer no infantário naquele dia. Provavelmente estariam a divertir-se muito mais que ele. Ruca doente? Sim. Queres ver o espetáculo do fantoche? Sim! Este é o agricultor Ruca. E ele vive numa quinta com muitos animais. Obrigado. Olá. Obrigado. Bom dia. Risca.
Lucas! Acho que é melhor ires à janela, Ruka. Uau! Os teus amigos querem que fiques bom depressa. Olá! E o Jaime e o Jorge ainda querem fazer o espetáculo de fantoches. O Ruka estava confuso. Como é que podiam fazer o espetáculo de fantoches estando ele doente? O Ruka e os gêmeos acabaram por fazer o espetáculo de fantoches, tal como tinham planeado, mesmo estando o Ruka doente. É um novo dia! É um novo dia! E a família foram fazer um piquenique no parque. O Ruka estava a divertir-se imenso a brincar no riacho quando viu uma coisa muito especial. Uau! Um tesouro! Mais tesouros! Anda, Ruka! São horas de ir para casa. O Ruka não queria deixar os seus recém-encontrados tesouros para trás. Vamos, Ruka! Os meus bolsos não são grandes o suficiente. O Ruka lembrou-se da maneira perfeita de levar todas aquelas pedras para casa. Este cesto parece muito mais pesado do que quando partimos. Oh, isso é porque eu pus todas as minhas pedras aí dentro. Bem, isso explica tudo. Esse é mais brilhante. Acho que é um tesouro de piratas. Pedra brilhante? Acho que são horas do teu bem, querida. Também te vamos pôr limpa e brilhante. Ruka, tu vais a seguir, sim? Está bem. Tens aí uma bela coleção. Coleção? Aham. Uma coleção é quando reunimos muitas coisas interessantes parecidas e as organizamos, como a minha coleção de selos. Não me parece que a mesa da cozinha seja o local certo para a tua coleção. É melhor procurares outro sítio para as pôr. Então o Ruka juntou as suas pedras e foi procurar o sítio perfeito para a sua coleção. Boa noite, querido. O que é isto? Tens pedras debaixo da almofada. O pai disse-me para procurar um bom sítio para a minha coleção de pedras. Não parece que a cama seja um bom sítio para pedras. Conheces outro sítio para as pôr? Perfeito. Já está. Ótimo. Agora podes ajudar-me a mudar os lençóis da tua cama. Ah,
As brancas vão para aqui, as pretas para ali. Olá a todos. No dia seguinte, tiveram uma visita surpresa. Olá, avô! Olha, tenho uma coleção de pedras. Olha-me só para isto. Impressionante. Eu também tenho muitas pedras no meu jardim. Só que são muito grandes. A sério? A sério. Eu estou a fazer um carreiro com elas, mas tenho de ir buscar mais. Dava-me jeito um especialista em pedras como tu. Queres vir comigo? Uhum. Sim! O avô levou o Ruka a uma pedreira, um sítio onde os adultos vão buscar pedras grandes. Uau! Pedras vermelhas! Pedras brancas! Pedras invisíveis! Uau! Esta pedra é maior do que eu! Pois é, e olha para ali. Estas devem ser as maiores pedras do mundo! Queres ver como é que eles transformam pedras grandes em pedras pequenas? Sim! O Ruka estava muito contente a ver o homem a partir as pedras. Ele imaginou como seria se fosse ele a fazer aquilo. Queres levar uma para a tua coleção? Sim, por favor! Esta pedra é a minha preferida entre todas. Porquê? Por ser nova, Ruka? Não, porque está a sorrir. Olha! Olha essa, pois está. Tens talento para descobrir pedras especiais, Ruka. O Ruka tinha se divertido tanto com o avô naquele dia que queria agradecer-lhe. Fica com ela, avô. É um presente. Obrigado. Vou juntá-la ao meu jardim de pedras. Avô, as pedras não crescem em jardins. Ai, não. Vem comigo que eu mostro-te. Isto é um jardim de pedras. As pedras não crescem aqui, mas está bonito, não achas? Perfeito. Então o Ruka teve uma ótima ideia sobre o que fazer com a sua coleção de pedras. Vejam, nós fizemos um carreiro em pedra. Que bonito, mas que pedras tão bonitas. Mas isto não é tudo, venham. Vem, fizemos um jardim de pedras. Uau, está ótimo, um dos mais bonitos que já vi. Rosita, agora o meu jardim de pedras vai ser o mais bonito de todos.